Yeah.
Angelina, se você for para uma farmácia, compra um remédio para Eduardo, Tocilax. Repete, Angelina. Beleza, beleza. Depois tu me informa onde é essa farmácia, para comprar o remédio para Eduardo, tá bom? Tá ok, beleza, tranquilo. Ó, é Tocilax se tiver, se o Raquel tiver com a gente, tá? Tocilax. Será que eu dou, não sei. É que ela tá sem grana, aí vai ver com o Raquel pra ver se tem. Vai,
Se puder comprar, eu não preciso comprar uma caixa não, eles vendem as unidades, entendeu? Duas, quatro, entendeu? Sete ou uma 13. Valeu mesmo, mano. Oi. Sexto campeonato mundial de beach handball. Brasil 2014. Sixth World Championship Beach Handball Brasil. 2014. Copiou? Dentro de alguns minutos. Já o segundo tempo Torcilax de Oman e Dinamarca. É, Torcilax com T. É T de tatu, Torcilax. Tá. Torcilax. Torcilax. T de tatu. O de ovo. O de ouro mudo. R de rato. C de casa. Tá. Ó, vou só letrar, tá? Copiou? É que você tá distante já. Ó. Torcilax. É pra dona. Torção, dona Scott. É, com T, Torcilax. Vamos ao segundo tempo entre Oman e Dinamarca. Thank you.
Copiado. حافظ على الفرق، حافظ على الفرق.
Good.
عدن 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 Não, agora não.